E a Roupa Calçados, é sempre bom antecipar as compras de final de ano, né? E que tal presentear os seus baixinhos com o conforto, ó, e a qualidade dos calçados da Roupa e a beleza, né? Olha esse sapatênis infantil lindo, né? E tem muito mais aqui. E o preço? Papai e a mamãe economizem muito. Do 20 ao 27, R$ 20. Do 28 ao 35, R$ 23. Sapatinho bebê, R$ 15. Injetados, R$ 15. Domingo Zura, 152 a loja infantil, mas tem adulto, vamos lá. Domingo Zura 138, a linha feminina e masculina adulto, a flexibilidade desse mocassim. E o preço também é incrível da Yahoo, né? Ó, adulto feminino a partir de R$ 27,00 e adulto masculino a partir de R$ 47,00. Então presentei com bom gosto e economia neste Natal com os produtos da Yahoo Calçados. Domingo Zura 152 infantil, Domingo Zura 138 adulto. Yahoo Calçados, um sucesso neste final de ano.